Você já imaginou ter que colocar pasta de dente na escova do seu marido ou da sua esposa? Parece piada, não é? Mas não é piada. Está começando agora mais um Saia da Fogueira com Jonadab Sakai. Então, tudo bem? Que bom estar aqui com você outra vez. Vocês se lembram que na semana passada iniciamos o tema superproteção em função de uma palestra que aconteceu numa escola aqui em São Paulo. E eu vou continuar em função das perguntas que vieram da plateia. Uma das perguntas veio de um pai que estava na plateia e perguntou a respeito de como se tornam adultos essas crianças que hoje são super protegidas. Então eu tive a oportunidade de responder que as crianças super protegidas se tornam adultos frágeis, adultos lábeis, adultos cuja postura, cuja conduta não tem propriedade, porque não está nele, ele não foi formado para ter essa condição, porque ele está no copia e cola, ele está aguardando que o outro pense por ele não ter autonomia. Então veja, aqui no consultório, por exemplo, eu tive a oportunidade de atender um casal cujo casamento estava muito ruim, quase em vias de finalização, em função do exemplo de que ela não colocava pasta de dente na escova dele. Assim como também ela não lhe tirava as sementes quando a sobremesa era melancia. Como eu disse, parece piada, mas não é. Isso é uma atitude super protegida desse moço, deste marido, em função de uma infância e adolescência que ele viveu, sendo servido absolutamente em tudo. Pelo menos eu estou entendendo que a pasta de dente e as sementes de melancia é esse tudo que eu estou me referindo aqui. Né? Que são coisas tão simples que parecem piada, que eles até riram, né? Depois, quando puderam crescer e entender que de fato é uma condição tão simplista, mas é que não é essa condição, é tudo que envolve este ser super protegido que se torna um adulto dependente. E no caso a esposa não quis, não aceitou, felizmente, porque a saúde emocional dela era um pouco melhor, e disse não, do jeito que está não pode continuar, porque eu não quero um filho, né? Eu quero um marido, porque eu me casei para ter um marido. Então veja, né? Uma criança super protegida pode se tornar um adulto igualmente super protegido que não sabe lidar com as exigências da vida. E a gente sabe que em cada esquina essas exigências são pontuais e a gente tem que atuar com prontidão. Então pense bem, faça com que o seu filho possa viver uma autonomia a partir da sua formação. Uma outra pergunta veio de uma mãe, onde ela perguntou, por que o superprotetor é superprotetor? Então veja, ela está se referindo ao perfil do superprotetor. Por que ele atua dessa forma? Como é essa pessoa? Essa pessoa é medrosa, essa pessoa é dependente, essa pessoa é a dona da verdade, porque é através da sua postura que ela se impõe, exatamente porque ela não se banca. Ela por não estar completa, ela fica transpondo a ação do outro através da arrogância, porque ela tem medo dela não aparecer, dela não ser preponderante. Então a arrogância, a agressividade, um jeito impositivo de atuar, faz com que ela se coloque, mas só que ela não se coloca de um modo onde haja uma parceria, uma conversação, um diálogo, um acordo. É exatamente pela insegurança que ela forma a criança que ela traz, que é o filho, também inseguro. E ambos ficam aprisionados. E uma criança insegura é manhosa, é intolerante, é impaciente, é inconstante, é dona do mundo, né? Aliás, é uma palestra que chama-se Síndrome de Imperador, a culpa é sua, que faz com que essa criança mande tanto, porque todos ficaram em função do desejo só dela, né? E esse pai que o super protege, o super atende o tempo todo e, consequentemente, ele vai ser inseguro e, mais ainda, o mundo não vai aceitá-lo com sua insegurança, porque no mundo tem limites, no mundo tem situações de barreiras e ele vai ter que se adaptar para poder ser um adulto que desenvolve de uma maneira bacana as suas potencialidades, as suas habilidades, o seu pensamento.
toda ação provoca uma reação. De modo que pais autoritários, possessivos, imperativos, quase sempre têm filhos instáveis, agressivos, intolerantes. Por que isso acontece? Quais as causas dessa circunstância? Por que eu atuo dessa forma? O que fizeram comigo no passado, que eu repito agora no presente, com os meus filhos? Como esse quadro relacional, superprotetor, superprotegido, poderá se modificar para que meu filho seja um adulto saudável? A todas essas perguntas nós abordamos na palestra Superproteção, Amor Sem Noção. E se você se interessa por esse tema, se você quer nos levar, nos indicar para a sua escola, a escola do seu filho, se você é um pai que se envolve na relação com ele nesse sentido, se você é um professor, um coordenador, um gestor educacional, enfim, faça contato conosco para que a gente possa pensar nessa situação lá, nessa escola ou nessas escolas. Obrigada por sua presença e não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Até o próximo programa. Obrigada.